boundless sky, no fear to hamper my mind's eye. Thoughts can flow now, truly free. Slow resurfacing, finally in the only war left to fight, or the haunting echo. The night dreams of visions from the past. Please let me be, let me be, let me be. Tentando falar alguma coisa, que você sabe que é muito difícil, que eu não consigo mesmo, mas eu queria te agradecer por tudo, nesses quase 12 anos que a gente estamos junto. Obrigado por tudo que você me ajudou e me ensinou, e tenho só de agradecer pra gente estar realizando esse sonho desse casamento, e muito obrigado por tudo. Só queria te dizer que eu te amo muito, estou muito feliz. Daqui a pouco a gente se encontra. Rock and roll. Despejar nessa fala emocionada minha, sincera, é a gratidão mesmo, sabe, pela oportunidade de participar disso. É, Deus. É de sua livre e espontânea vontade receber tu ainda como sua legítima esposa? Sim. Tuânia, é de sua livre e espontânea vontade receber Éder como seu legítimo esposo? Sim.
Então, perante mim, filho de paz dessa cidade, em presença das testemunhas e pessoal aqui presente, em nome da lei, eu vos declaro casados. A gente está casado, sou marido e mulher. Eu vou pedir para que entrem as alianças. Wayne, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. I could sit and gaze forever and never say a thing. Eu quero te agradecer por tudo que a gente passou juntos, a gente evoluiu muito juntos. Eu sou muito feliz. Muito obrigada. Ever after in love. E agora que vocês estão embriagados de tanta beleza, de tanta coisa, venho eu com a minha simplicidade, mas com meu abraço gigantesco para poder ter essa oportunidade de falar aqui duas ou três palavras para vocês. Cara, muito, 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 muito obrigado mesmo. Sunlight lights up your eyes. The thousand shades of green has got me mesmerized. And I love the way your smile. Aquilo que um quer fazer para o outro assim corresponderá. Esta aliança do amor, que é a aliança mais maravilhosa. Com a ternura tão grande que vocês possam assim fazer dentro do lar, possa estender para toda pessoa que vai à casa de vocês, né? It's true, I can't believe the storybook tale is ours. Let's stay up all night in each other's arms. Until our voices are gone. Let's laugh until we can breathe. Dive into this mystery. There's no place that I'd rather be.
but think you're exactly what I need.